look out, here she comes. Woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel, because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls, or at least I try to be. 'Cause I hope that I'm not showing how I feel for her, 'cause she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us, just the two of us. But I know I have to try. Try to let her go, because she won't be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know. Never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close, but I have to try. Try as hard as I can, 'cause she'll never be mine. I listen when she talks, I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Never know, na na. She will never know, na na. Gente, a chuvinha continua aqui em Ressaquinha, vocês viram, né? Já amanheceu o dia chovendo, tá chovendo até agora. E eu resolvi gravar hoje o nosso almoço pra vocês, pra mostrar o resultado da salada, porque hoje já é quinta. Hoje é quinta, né, Mohamed? Quinta. Que ainda não sabe os dias da semana, Mohamed. Hoje, gente, já é quinta-feira, eu fiz a salada no pote no domingo. E eu vou mostrar pra vocês como que ela tá. Olha aqui, gente. Parece que eu acabei de fazer. Bom, vou ver o gosto, né? Aqui eu comi ontem, tava boa ainda, mas hoje já tem... Mas hoje já se passaram mais dias, né? E eu deixei ela aqui um pouquinho separada, porque o Mohamed não gosta tanto de beterraba. Mas a beterraba ficou super temperadinha, com várias coisas que eu já tinha colocado. Então... Eu achei que ficou bem gostoso. Ela mantém bem, ainda mais que o tomate, que a Alice tá amando ali comer tomate, ó. Ela olha bastante, põe na boquinha. O tomate, gente, eu piquei ele hoje. Então, assim, ele tá super fresquinho. Agora vamos ver se tá realmente fresquinho, né? Ainda tá bem fresquinho, gente. Ela vai pegando também mais tempero. A cenoura, ela fica super fresca. E a beterraba, como eu coloquei ela no fundo, com vários temperos, né, com várias coisas, ela ficou tipo um... Eu esqueço o nome, gente. Eu não sei se é chucrute. Eu acho que é o chucrute, gente. Eu acho que é chucrute mesmo que chama. O pessoal faz muito de repolho, né? E eu amo, fica super gostoso. E me lembrou um pouquinho, sabe? Porque por ela ter ficado no fundo com os temperos, ela ficou mais molinha, né? E ela pegou bem os temperos, assim.
Hoje eu fiz um arroz também rapidinho, só na panela de pressão elétrica. Eu fiz ele numa panela só, bem misturado, pra já ter tudo que precisa de uma vez. O Mohamed não gosta muito de feijão, então pra gente ter algum tipo de grão na comida, eu coloco o grão de bico. Eu sempre tenho o grão de bico cozido pra poder colocar aqui nas refeições. Então o nosso arroz já tá bem completo, porque ele tem carne, ele tem vagem, ele tem grão de bico, cebola, alho. Coloquei um pouquinho também de extrato de tomate só pra dar uma corzinha. E pra Elisa eu coloquei separadinho só pra ela ir pegando com a mãozinha, gente. Porque ela tá nessa fase, né, de aprender a pegar com a pinça, né? Então tudo ela pega assim, com os dedinhos. Então eu coloquei separadinho pra ela poder ir pegando e olhando o gosto das coisas. Isso aí que é bom deixar assim pra ela ir conhecendo e explorando também, né? Tá vendo lá? O Mohamed tá colocando na boca dela e ela come. A gente não coloca, ela fica, ela pega, ela olha, põe de novo, pega, olha, põe de novo e acaba que ela não come muito. Esse tá mostrando, papai? Mohamed, o que você achou da salada no pote? Manteve? O frescor? Bom, fresco. Não tá parecendo que tá fresco? Uhum. E tem o quê? Foi domingo. Fiz domingo cedo, né? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta. Cinco dias, né? Quatro dias. Quatro dias, né? Uhum. Quatro dias. É, fresco. Tá fresco, não tá? Uhum. Quando for no domingo, você já deixa adiantado pra semana, que você vai ver. É muito mais fácil, só tirar do pote e comer. Não precisa de lavar, de picar, de fazer aquele monte de coisa. E o arroz também, com todas as coisas juntas, assim, feito em uma panela só, também é ótimo, porque aí não suja o fogão. Essa panela de pressão elétrica, ela cozinha muito rapidinho. Depois que a carne ali já tá cozida, coloca o arroz, é 10 minutinhos, já tá pronto. Então, assim, gente, fica bem prático no dia a dia. E olha, gente, quem tá papando tudo. Comeu todo o tomate. Comeu o tomate todo, não acredito. Ela gostou muito de tomate hoje. Tá vendo, gente? Eu coloquei... coloquei o grão de bico separado porque ela tá pegando... Ah, que linda, filha. É, a mamãe não quer, não. Chama a mamãe. Agora o neném. Ela gosta de dar pra gente. Que gostoso. Mamãe vai comer também. Que delícia. Que gostoso. Vou colocar mais um tomatinho pra ela. Tem que aproveitar, porque tem dia que gosta, tem dia que não gosta. A gente aproveita o dia que gosta e dá bastante, ó. Tá gostando do tomate. Esse tomate tá gostoso, né? O tomate tá gostoso, gente. Falei, agora eu tenho dentinhos bem afiados. Dentinhos bem afiados, que hoje quase que a mamãe ficou sem peito. Os dentinhos dela já tá bem afiado, gente. Teve gente que já terminou o papá. Olha a linguinha, gente. Aí ela pediu água. Bebe mais? Bebe mais aguinha? Bebe, filho. Parabéns. Vamos beber mais água? Vamos beber mais aguinha? Dá pra mamãe aguinha? Não? Ih, a chuva, ó. Ela tá vendo que ela tá aqui na câmera, né? Fala assim, oi, titia, seu papai tudo. Agora eu tô tomando aguinha. Gostosa. Falei, agora depois do almoço, nessa chuvinha, acho que vou dormir. Tomando água não, né? Tô colocando água na boca e jogando pra fora, olha. Aí molha a roupa toda. Aí a mãe tem que ficar trocando roupa. Ó, oh, não pode fazer isso não. Você tá molhando tudo. E hoje tá frio.
Rodrigo chegou. Olha a cara dela. Vira um anjo. Ela vira um anjo quando ela vê o Rodrigo. Só ver o Titi Rodrigo, você fica tão fofinha. Nossa, Deus, que tchau mais forte. Que tchau é esse? Manda beijo, manda beijinho. Faz assim, ó. Aprende a mandar beijinho, assim, ó. Manda beijo pro tio. Isso! Oh. Mandando tchau pra todo mundo. Cadê o beijinho? Como é que manda beijinho? Faz assim, ó. Olha aqui pra mamãe. Faz assim, ó. Manda beijo. Como que faz? Faz você também? Faz? Faz assim, ó. Olha, olha, Elis. Oh. Nossa, mas não acaba esse tchau, não. E a Bela brava, ó. Vai embora. Oh. Oh, ela fica de olho na porta. gostoso. Da papai, é? Gente, a fase da introdução alimentar, a gente tem que ter muita paciência, porque até eles aprenderem, né, que não pode jogar comida no chão, que é pra comer comida e não pra brincar, tem dia que eles gostam de alguma coisa, tem dia que eles já não gostam mais, então assim, a gente tem que ter muita paciência e tem que levar assim, tem que levar na boa, porque... É só brincadeira, gente. Tudo pra eles é novidade. Agora ela já descobriu que o dentinho dela faz... ela tá descobrindo que o dente dela faz algumas coisas e ela tá achando o máximo. Né, filha? Fala assim, eu sou tão petitinha. Até eu descobri como é que come com a colher. Eu vou brincar muito ainda. Mas a Eli, gente, ela não tem muita aceitação com colher. Por quê? A gente dá a vitamina a ela na colher, né? Então eu acho que ela associa colher à vitamina, a remédio, né? Então ela meio que rejeita a colher. A gente tenta dar com a colher. A única coisa que ela come com a colher tranquila é o iogurte. E assim, coisas amassadinhas, igual ontem eu fiz abacate amassadinho, ela comeu na colher. As outras coisas que são mais durinhas, que dá pra você pegar com a mão e colocar na boca dela, ela não gosta, sabe? Ela prefere que a gente dá na mão ou ela mesmo pega, agora ela já aprendeu, né, pegar de pinça, então ela pega com os dois dedinhos e põe na boquinha. Mas cada criança tem uma preferência, né? Cada criança é de um jeito. Então a gente tem que ir testando tudo, né, pra ver. Ela tá sentindo o dentinho dela. Por isso que ela tá usando isso. Que legal!
legal, filha. Você consegue segurar com a boquinha assim? É? Você vai pôr na mamãe também? Gente, e hoje o dia tá aquele dia pra gente fazer um chocolatinho quente, uma pipoca ou um brigadeiro de colher, deixa minha nutricionista ver isso que ela vai me matar, e ligar a televisão, colocar um filme bem lindo e ficar debaixo das cobertas o dia todo. Porque olha, não, olha aqui, olha o clima de ressaquinha. Ressaquinha é tipo Londres, gente, só fica nublado e chuvoso. Olha essa chuvinha, gente, olha essa chuvinha mansa que tá aqui desde de manhã. Olha que delícia. Hoje eu vou ter que usar várias táticas para poder conseguir estudar e fazer as coisas sem dar sono. Porque esse tempinho friozinho, depois do almoço, gente, dá um soninho. Misericórdia. Mohamed tá continuando ali, porque a Eli, gente, ela demora a comer. Então todo mundo acaba de comer e ela ainda tá ali, sabe? Então enquanto ela estiver comendo, a gente vai dando. Porque é pouquinho, né, gente? É pouquinho que eles comem, eles demoram a comer mesmo. Lindeza! Enquanto o Mohamed vai terminando de dar ela, eu vou juntar essas coisas aqui. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something about you, I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head it's just you and I. Quem é que a boniteza tá esperando na porta? Hã? Quem é que a boniteza tá esperando na porta? Quer entrar? Quem chegou? Quem chegou? Quem chegou, Elis? Quem chegou? A Bela! A Bela! Ó, oh, não bate não. Olha, mas vai correndo. Que isso, gente?
Gente, criança é um problema, né? Você vê tanto lugar pra brincar, a gente já fechou as tomadas. Essas tomadas mais baixas, a gente colocou uma proteção aqui, ó, tá fechado. Mas é impressionante como que eles gostam de mexer em tomada. Tem tanta coisa pra brincar. Aqui, gente, olha como ela tá indo. Onde você tá indo, assim? Pela parede. Tanta coisa pra brincar, e você tem que brincar logo com tomada. E tem que ficar sempre atenta, gente. Porque se tem alguma coisa ligado, ela mexe nos fios. Ó, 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 ó. Fio não. Não pode.